Os nostálgicos vão fazer o sorteio então do iFood, que a gente soltou a campanha. Só poderia participar até as três e meia. Eu fechei os comentários e também travei os participantes no Discord. E eu passei pro link né, com o aplicativo de sorteador. Eu só copiei os comentários mesmo e a gente vai fazer o sorteio dos dois em sequência. Tá, vocês vão ver um barulho de print também na sequência, porque eu aproveitei o vídeo para já fazer o print dos ganhadores. Primeiro ganhador do iFood, jogador nostálgico NJ, com a música Peach, Máscara, tá? E agora a gente vai fazer o segundo sorteio, não repetindo esse ganhador, certo? Tô tirando aqui a print para confirmar. Vamos para o próximo. Vamos lá. Segundo e último ganhador, Magatinha. Se inscreveu com a Alice aqui, Girls on Fire, certo? É isso, então, os dois ganhadores. E eu vou divulgar lá no canal do Discord também, junto com a print e com esse vídeo do resultado, tá bom? É isso. Aí ah, vou postar também eu enviando o link do iFood. Show? É isso, até mais!